Bom dia, pessoal da TV Abrolhos. Estamos aqui mais uma vez com o nosso Conexão em Culinária. Meu nome é Stefano Pelletti, sou o chefe das cavernas. E estamos com o professor Dirceu aqui na Feira Agroecológica organizada pela UFSB, junto com o Movimento Sem Terra, onde temos produtos maravilhosos, como vocês estão vendo aqui, tudo comprado aqui na feira, totalmente sem agrotóxicos. O professor que está com a gente hoje é gaúcho, de verdade. De onde você é? Erechim. Erechim? E ele vai nos mostrar como que monta o verdadeiro chimarrão. E aí, professor, como é que é? Então, o que é isso aqui primeiro? Para começar, os componentes. A cuia, que é feita de cabaça. Certo. Né? Exige todo um tratamento para chegar a esse ponto. Aqui tem uns ornamentos também, né? O pé. Aí a erva mate. Erva fininha. Mate, fininha. Diferente do tereré, né? Tereré é grossa. Erva mate Barão é a marca. Vem de Barão de Cotegipe. É uma cidade próxima de Erechim. A bomba. A bomba que... ela vai filtrar, esse, né? Esse formato aqui é isso. Isso. É com a... com os furinhos aqui para não... né? Para não a passar, água passar água e não passar o, a erva, né? E a água... quente. Né? Que a gente depois pega aqui. Ah, quentinha. Na chaleira. Para começar o chimarrão. Beleza. Mas nós já temos aqui uma água a 70 graus, né, que é a temperatura ideal para a gente fazer o chimarrão. Certo. Para não queimar a erva e também não queimar a boca. É, com certeza. Vamos lá então? Bora. Aqui também tem bota, uma... bota quanto? Ah, a medida é... não pode ficar muito cheia. Certo, porque você também vai ter que botar água, senão vai transbordar. E também não pode ficar para baixo, senão vai muita água. Entendi. O ideal é ficar aqui no pescoço. No pescoço. No pescoço. Legal. Vamos colocar um pouquinho mais até. Pronto. Agora exige uma certa habilidade. Ah, você já tem o pratinho para o chimarrão aí. Aqui, né? Esse aqui é um outro componente, né? Especial. Pode ser feito com a mão também. Uh-huh. Mas isso aqui fica mais prático. Tampou. Um pouco de técnica e bastante de arte. E um pouco de física também. É, né? Usando a gravidade aí. Não vai cair para fora e nem para dentro. Entendi. Rapaz, olha só. E agora... a bomba. Então, para a bomba não entupir, eu preciso fechar aqui. Porque vai passar, vai passar. Aí não permite entrar do ar. E vai até o fundo. Acabou. E está pronto o chimarrão. Eita, e aí você toma o dia todo? Pode tomar o dia todo. O bom é tomar com os amigos. Entendi. Tomar uma cuia eu. É, sempre quando eu vejo... você, uma cuia outro. Quando eu vejo gaúcho tomando chimarrão, ele sempre compartilha, né? É um costume de compartilhar. E é bom que enquanto isso, a gente fica conversando. É, com certeza. É igual o cafezinho, é o equivalente do cafezinho gaúcho. Exatamente. Mas aí faz uma rodada, faz outra rodada e vai conversando. Ah, legal. Aí tem, quando a gente fala o seguinte, vai lá em casa tomar um chimarrão, é um convite, né, para você ir lá e passar um bom tempo conversando. Tomando chimarrão. Legal. Comendo alguma coisa junto. Na Itália temos esse costume também com cafezinho. Uhum. Você chama, geralmente depois do almoço, você chama uns amigos, né? Pra tomar um café em casa e se toma um café, mas é mais pra bater papo mesmo. É uma desculpa, é mais, né? Que uma simples bebida. Isso, é uma desculpa pra bater um papo, pra passar um tempo junto. Exatamente. Vai querer provar? Vou querer provar, lógico. Muito bom. Meio amargo, eu adoro coisa amarga. É amargo. Amargo e quente, né? É. Isso é a característica do chimarrão. Muito bom. Nesse tempinho frio, então, maravilhoso. Muito bom. Mas o professor Dirceu não está aqui só para fazer chimarrão e cena, não. Dirceu, ele é famoso aqui na feira pela polenta dele. Não é não? É. Tem até um grupo de WhatsApp, Dirceu com polenta. E a gente vai, ele vai fazer a polenta para a gente acompanhar o nosso pollo alla cacciatora, que é a nossa receita de hoje. Um frango... cortado, né, inteiro, cozido com várias ervas e molho de tomate e vinho tinto. É um prato típico italiano, nasceu na região central da Itália, na Toscana, mas se espalhou
pela Itália toda. E na minha região, que é uma região bastante montanhosa, onde faz frio, é um prato costumeiro, junto com a polenta, principalmente no outono, começo de inverno, que exige uns pratos um pouco mais quentes. Então hoje, polenta cacciatora com polenta. Michael, manda a vinheta aí. Então, agora nós vamos continuar com nossa receita. Viramos aqui a mesa rapidinho para aproveitar o sol. Gisseu, vou começar falando os ingredientes de hoje. Nós vamos usar banha de porco com um pouquinho de azeite para a gente fritar o frango, cebola, alho e cenoura para fazer o que a gente na Itália chama de sofrito, que é um refogado, que é meio que a base da cozinha italiana. A gente usa também na Itália muito salsão. Aqui não é fácil de encontrar, então nós não vamos usar. Vamos usar algumas ervas. Aqui nós temos salsinha, cebolinha e manjericão, para a gente dar um gosto legal. Se você achar alecrim, pode usar alecrim também à vontade, fica muito bom, tá? O nosso frango está guardado para ficar no resfriado, porque frango perde com facilidade. Essa é uma dica para casa também: não deixe o frango do lado de fora. Se você for descongelar o frango, use micro-ondas ou descongele ele na geladeira da noite para o dia, porque frango é uma carne extremamente delicada, ela se contamina com facilidade, tá? Para acompanhar o nosso frango, a cacciatora com molho de tomate e tal, nós vamos fazer uma polenta. Gisseu vai fazer nossa polenta, que é muito simples: água, sal e fubá de milho. É isso, Gisseu? Isso. Muito simples, só tem que ter paciência de ficar mexendo ela. E para ficar o prato bonito e trazer um pouco de coisas frescas, vamos fazer uma saladinha simples com essa alface nova, muito bonita, que está aqui, e um suquinho de limão para temperar ela. Nada, tudo comprado aqui na feira, né? Tudo comprado aqui na feira. A gente até já filmou quando você estava aqui arrumando as coisas, né? Vinho tinto para a gente dar o gosto italiano para a nossa receita. Então vamos começar. Moro no simples ranchinho que só tem quatro paredes. Tenho comigo meu pinho, meus anzóis e minha rede. Tenho tudo direitinho, não passo fome nem sede. O que me falta é carinho, porque eu vivo sozinho às margens do Rio Verde. Então, agora chegaram o primo e a Juliana aqui, a convite do professor Gisseu, e nós vamos apreciar um pouco de moda de viola de verdade, tá? Enquanto a gente está cozinhando nosso franguinho, o frango está cortado, Gisseu já está de olho na polenta, o nosso sofrito já está no fogo, então vamos ouvir uma musiquinha para a gente relaxar e todo mundo aqui na feira curtir bastante. Manda brasa, primo! Quando amanhece o dia no meu sertão, parece que a natureza tem coração. Fazer a polentinha agora, né, Gisseu? Isso aí, tá na hora. Como é que é seu nome? Brenda. Brenda tá ajudando a gente. Vai dando uma peneirada e já vai espalhando pra ela. Pra não fazer grumos, né? Isso. Dá uma seguradinha aí. Dá pra fazer sozinho? Dá, mas o legal de cozinhar em grupo é que você cozinha em grupo, né? É melhor. Vai o pacote todo, Gisseu? Vai, mas dá uma segurada aqui. Beleza. Temos 1 quilo de farinha de fubá, tá, gente?
A gente vai acrescentar nessa quantidade de água. Tem o que aí de ser uns 5 litros de água para 1 quilo de... Não, tem mais. Tem mais? Uns 10 litros. Cerca de 10 litros de água para 1 quilo. A panela poderia ser a panela de ferro, né, apropriada para isso. Nós estamos fazendo uma adaptação. Oh, meu Deus, a adaptação é o nome de quem mora na roça. Esse vira. Inclusive essa fumaça não estava programada, mas fazendo fogo com lenha não tem jeito, né? Mas é bom, a gente ficar chorando, parece que a gente está emocionado. Com saudade da minha terra. É, com saudade da terra. Melhorou? Melhorou. Isso aí. Mais um pouco. Vai. Aí, dá uma seguradinha. Ei, polentinha boa. Eu cresci comendo polenta. Eu também. Minha região, por conta da Segunda Guerra Mundial, ela foi bastante afetada, próxima de Milão, né? Então, por muitos anos o pessoal só tinha farinha de milho para comer. Meu avô conta que eles cheiravam a carne, os pedacinhos de carne cozido, e depois comia polenta para lembrar a carne. Polenta com queijo, polenta com salame, polenta com... Natália se come com leite, polenta com leite, é uma delícia. Meu pai também sempre conta... Que nessa crise aí, no sul do Brasil, meus pais moram em Severino de Almeida, uma cidadezinha próxima de Erechim. Tempo de crise era a polenta e olhava pro queijo pendurado. É, era a mesma coisa que minha avó conta. Na época da Segunda Guerra Mundial, era cheirar o pedaço de carne cozido para comer a polenta. Mas a polenta na Itália também é assim? É, exatamente do jeito que você está fazendo. Porque aqui tem adaptações de polenta, né, nessa região. É, aqui faz... É, o pessoal chama de angu, né? A polenta é exatamente do jeito que você faz. Só que a gente não gosta de usar panela de ferro, que é o costume daqui. Na Itália se usa panela de cobre. Aqui já vamos usar uma colher de madeira. É, pra ficar mexendo. A gente chama de mescola. A mescola? A mescola. Aqui tem uma adaptação. É. A Itália chama mestolo. É. Mestolo. Mescolare é o verbo de mexer, né? Misturar. No sul, os descendentes de italianos têm uma música muito adequada pra esse momento. Ah, é? A polenta. Quando se pianta la bella polenta, quando se colhe la bella polenta, quando se disse a labela polenta, quando se mande a labela polenta e assim por diante. Eita, essa polenta vai ficar boa demais. Pô, cuidado que tá furando. Tá viva a polenta. Tá, que delícia. Enquanto você vai mexendo aí, eu vou aproveitar para acrescentar uns temperinhos aqui no nosso frito. Como eu falei antes, aqui tem salsinha, cebolinha e um pouco de manjericão. Se você achar alecrim fresco, pode colocar alecrim também. Ou substituir, ou colocar os que você gosta. Ou você pode trocar tudo por coentro. Eu já falei no programa, não gosto de coentro, então não uso. Mas você pode colocar o que você quiser. Olha, um galinho, um pouquinho. É, a banha tá quente. Pronto. Mostra aí, Maico. Olha que lindo. Olha o cheiro. Ei, viagem. Agora vamos esperar mais um pouquinho. A polenta já está cozinhando. Daqui a pouco vamos acrescentar o frango. E um orvalho tremulando sobre mil botões, igual o sol passa por nós. E a tarde deita no poente para repousar. Solta a boiada de estrelas cintilantes, ruminando lá distante pelos campos do luar. Carreiro vai, carreiro vem, rodando só pelo sertão cantando assim. Carreiro vai, carreiro vem, na sua estrada de... Agora vamos acrescentar o vinho. Estou usando um Cabernet Sauvignon. Tem que ser um vinho bom, como do mesmo jeito da cerveja. Se você vai usar um vinho para cozinhar, tem que usar um vinho que você tomaria, não aquele vinho ruim, não. Então você vai comprar aí, você tem vinhos de 20, 25 reais, são ótimos para cozinha, tá? Aqui nós temos bastante frango, então bastante vinho. A gente acrescenta o vinho e deixa ele cozinhar até... Vamos botar quase a garrafa toda, deixar só um pouquinho para a gente beber. E você vai deixar cozinhar aqui até que o álcool tenha evaporado. Então uns 10 minutinhos.
nesse fogo mais lento. No fogão de casa, que é mais rápido, você, uns 5 minutinhos já está suficiente. Para sua filha o comando ele entregou, e aqueles bois se acostumaram com a moça, de tal maneira que jamais ele enganou. Mudamos para o fogo de cá, nosso frango, para dar uma acelerada na cocção, esse fogo está mais forte. Vamos acrescentar agora molho de tomate. Infelizmente, por conta de vários problemas, seja de tempo, que de logística, compramos um molho pronto, tá? Mas já marca aí, Marco, a gente vai fazer um programa falando sobre molho de tomate, como fazer ele em casa, maravilhoso. Então nós vamos acrescentar molho de tomate. Com cuidado, que a gente fez muito frango aqui, né? Então temos que mexer para o molho entrar. Olha que delícia! Nós vamos acrescentar uma lata de tomate pelati, tá? Tá vendo aqui? Esse tomatinho italiano assim. Ele vem no suco do tomate, é o tomate já descascado. A gente acrescenta porque esse tomatinho aqui, ele é bem doce. Aí ele ajuda. Mas a gente vai tampar e vai largar aí. Nós fizemos comida para muita gente, estamos na feira, né? Todo mundo que vier para cá tem direito de provar. Com certeza. Da polenta e do frango, como é que chama? A la cacciatora. A la cacciatora. Pollo alla cacciatora. Aqui tem almoço, toda feira tem almoço. 11 horas, 11 e meia, chega o pessoal do assentamento do Bela Manhã, com frango caipira, pirão, arroz, feijão, uma delícia. Eu venho aqui toda feira, eu venho aqui com minhas marmitas, levo para casa para as minhas meninas comerem, né? Então, hoje especialmente a gente está fazendo isso aí, mas toda feira que é? Primeira e terceira... Sexta-feira de cada mês, mais ou menos, né? Regular, porque tem 5, sexta-feira, isso. Então é de 15 em 15 dias. De 15 em 15 dias, a cada 2 semanas na sexta-feira. Pode vir, a galinha caipira, todos os insumos utilizados são completamente orgânicos, sem uso de agrotóxicos. A faculdade acompanha esse projeto para ensinar os agricultores a utilizarem defensivos naturais, não é isso? Então, assim, eu estava vendo esses dias uma palestra aqui sobre a utilização de produtos naturais para afastar formigas das plantações. É muito bacana. Então pode vir, se não deu para vir hoje, na sexta-feira, qualquer sexta-feira. Dia 9 de agosto, a próxima feira. Dia 9 de agosto, próxima feira, vai ter lançamento, inclusive, de um livro aqui, não é? Exatamente. Sobre ervas e plantas medicinais. Isso. Excelente, eu vou estar aqui com certeza. Então vamos lá. Acrescentamos um molho de tomate. Agora nós vamos tampar. De vez em quando é uma mexida só para o fundo não colar, tá? Mas a ideia agora é... vamos salgar primeiro também, não pode esquecer o sal. Vamos salgar, vamos tampar, vamos deixar aqui uma hora e pouquinho. E o fogo, paulando aqui embaixo, que tá bom. Vamos botar um salzinho. Como aqui tem 6 quilos de frango, nós vamos acrescentar uns punhados, interessa 6 colheres mais ou menos de sopa de sal, tá? Melhor você errar por defeito o sal. Se você está na dúvida, sempre coloque menos. É mais fácil, na verdade, só pode salgar mais, você não vai conseguir tirar o sal depois do trem pronto. Então, não sei quanto sal eu tenho que pôr. Coloque uma quantidade menor e quando ele estiver pronto, você experimenta e eventualmente você bota mais sal. Cheguei na flor da idade, trabalhei igual camelo no progresso da cidade. Hoje sou igual produto que perdeu a validade depois dos meus 40. Beleza, nosso frango tá quase pronto. Vamos fazer uma saladinha só para acompanhar. Comprei uma saladinha bem novinha e fresquinha aqui mesmo na feira. Olha que bonito. A gente corta ela aqui. Vamos usar
um pouquinho, vamos botar cá. Vamos temperar ela. Vamos temperar ela bem natural mesmo. Um pouquinho de azeite. Um pouquinho de limão. Umas folhinhas de manjericão. E uma pitada de sal. Isso aí vai ajudar, além de deixar o prato bonito, né? Vai deixar ele mais fresquinho. Pronto. Agora vamos empratar. Agora vamos botar a polenta. Como é que nós vamos empratar para ficar bonitinho? Nós vamos botar a polenta por baixo, tá? É até o jeito tradicional. Botar ela por baixo. Você vai crescer ela um pouquinho, tá vendo? Como se fosse um discozinho de polenta. Aí nós vamos vir aqui. Vai me seguindo, Michael. Nós vamos vir aqui. Vamos pegar um belo pedaço de frango aqui. Vamos escolher. Olha só essa coxa. Uma coxa, um pedacinho de peito, o molho. Que o molho é o diferencial, né? A polenta, na verdade, ela é. A polenta ela acompanha. Ela não é um prato principal, ela acompanha. Então a gente faz isso aqui, vamos para a mesa. Vamos para a mesa. Vamos fazer a limpeza desse prato. Ficar organizadinho. Nossa saladinha, a gente bota na lateral aqui. Olha que bonitinho. Aí nós vamos finalizar como? Nós vamos pegar um pouquinho de salsinha, dar uma picadinha grossa mesmo, não precisa de nada demais. Aqui em cima. Uma pimentinha. Como é que é o nome dessa pimenta? Bode. Pimenta de bode? É pimenta bode. Ela é bem ardida. Só pra... Tá pronto nosso prato de polenta com polenta cacciatora. Mais fácil possível, né? Agora é só provar, né? Agora prova. Vamos lá. Nosso convidado que tem que provar. Deixa eu arrumar um garfo aqui pra gente. Depois tem que entrar embaixo. Diz aí o que que acha. E aí? Rapaz, bom? Bom demais. É isso aí, pessoal. Esse foi o nosso frango pollo alla cacciatora com a polenta do professor Disseu, né? Muito fácil, vocês viram, não tem nada demais. É só paciência. Comida boa tem que ter paciência, não é isso? Exatamente. Com calma. Obrigado por estarem com a gente. Venham visitar a Feira Agroecológica, que você encontra produtos sem uso de agrotóxicos, né? Exatamente. O pessoal utiliza defensivos naturais para poder criar os vegetais, os produtos que você encontra aqui. E até a próxima. Até a então, próxima. Como que a gente encerra? Vou te ensinar, você vai encerrar, como tá? Vai ser? Você encerra, eu encerro assim, ó. Obrigado. Vai lá. Obrigado.